americano, fala americana. O título desse vídeo é o seguinte: a Harley Davidson meteu os pés pelas mãos. E obviamente eu não deixaria de fazer esse vídeo em cima dessa motoca, que é uma Harley Davidson Street Glide ano 2015, que inclusive está sendo sorteada aqui no canal. Mas não é sobre isso que eu vou falar agora não. Vou falar, cara, de uma bomba, literalmente, que está pipocando no noticiário internacional, cara, com relação às ações, as ações, as decisões que a Harley Davidson tem tomado, principalmente com os seus dealers, né, que são os seus concessionários lá nos Estados Unidos, o que já provocou o fechamento de mais de 100 concessionárias nos Estados Unidos e tem gerado uma revolta, inclusive entre os americanos aí, meu filho. Então senta que esse motovlog vai ser longo, vai ter história, né? Tem notícia pipocando na mídia internacional e nacional também, tá? Inclusive tem revista brasileira já publicando esse assunto aí. Vamos falar um pouquinho sobre isso, americano, porque eu acho que isso impacta o mercado mundial de motos, tá? Principalmente da marca, tá? Mas antes, quero pedir pra você, cara, deixa seu like nesse vídeo, deixa um comentário, se inscreve no canal, dá aquela moral pra gente, porque ajuda o YouTube a entender que o nosso canal tem relevância aqui na plataforma. Também deixa um comentário e impulsiona nas suas redes sociais. Americano, já aproveita aí, cara. Se você não está participando do sorteio dessa motoca aqui no canal, saiba que você pode ajudar o canal Moto Diária a se manter nessa plataforma do YouTube participando do sorteio dessa moto aqui, que é a Mosquinha Varejeira. Essa é a minha Harley, enquanto ela existe, Davidson Street Glide, ano 2015, essa motoca. É a moto que eu fiz várias viagens, né? Moto excursão Atacama, moto expedição para todo lado do Brasil afora, né? É moto viagem, na realidade, não tem expedição nenhuma. Então dá aquela moral pra gente, eu te conto esse caso aí. Americano, deixa eu te contar esse BO então. Vamos lá. Harley Davidson tava fudido de grana há um tempo, né, cara? Tava vendendo pouca moto, né? E aí foi necessário fazer uma reestruturação na empresa. E aí eu tô voltando lá no ano de 2020. Falei que essa história vai ficar longa, mas acho que é importante a gente contextualizar. No ano 2020, o Jochen Zeitz, que é o CEO da Harley, né, era naquela época, né, ele foi demitido da empresa e no seu lugar foi colocado na posição de CEO um cara que já trabalhava na marca, mas não era o chefe do executivo, que é o alemão da Puma, o Jochen Zeitz, né. E naquela época, por conta dos prejuízos, etc., a Harley tomou uma série de decisões, dentre elas, né, de reduzir a sua produção de motos no mundo. Então eu não vou contar, não vou falar de todos os passos desse plano, que naquela época era chamado de plano de Rewire, depois ele virou Hardwire. Não vou falar exatamente dos passos, não, que eu já falei extensivamente disso aqui no canal. Então eu acho que dá uma passadinha nesse trânsito louco aqui. Mas o fato é que a Harley tava fechando prejuízo, tá? Foram alguns anos fechando no vermelho. E subitamente, aparentemente, o plano do Jochen Zeitz, ele começou a dar certo, né? A Harley começou a fechar o ano, e obviamente alegrou os investidores, começou a fechar o ano no positivo, meu filho, no azul. Mas por que que isso aconteceu? Daqui a pouco te conto, sai desse sol aqui. E aí, americano, voltando nesse assunto aqui, nesse trânsito louco, o que aconteceu, cara? Ela começou a fechar no azul, então teoricamente ficou parecendo que ela tava vendendo mais moto, né? Que tava melhorando o mercado, que tava o pessoal comprando mais motoca. Só que a grande realidade, cara, é que ninguém tava comprando porra nenhuma, porque as motos estão custando caro demais, bicho, né? Inclusive para o americano médio também, a Harley Davidson tá custando, literalmente, vamos dizer assim, os olhos da cara, né? Vou dar uma viradinha aqui no sentido saída de Belém. Mas como assim, americano, que essas motos estavam vendendo e tal? E aí, cara, primeiro a... beleza, passa na frente da moto. Primeiro a reportar isso aí foram alguns dias. Eu tinha até visto uma reportagem dessa um tempão atrás, cara. Foram realmente os dealers japoneses, velho, galera do Japão, reportando isso aí, de que os, acredite ou não, tá, isso se confirmou com verdade, tá? Inclusive saiu um,
uma reportagem inteira no The Wall Street Journal, que é um jornal conceituadíssimo, mostrando que a Harley Davidson estava obrigando os concessionários a comprarem muito mais motos do que eles têm condição de vender. E com essas motos paradas, parece que, pelo menos lá no Japão aconteceu isso, os próprios concessionários estavam comprando as motos e emplacando, cara. Emplacando as motos, porque não dá pra mim não. Tem que guardar um pouquinho. Porque eles tinham que ter mais estoque na loja, as motos paradas, os caras estavam comprando, emplacando as motos e perdendo dinheiro, vendendo como usada depois. Vendendo moto zero como usada, porque já tinha sido emplacado pelo concessionário. É mole ou quer mais? E aí a conversa era de que se eles não assim o fizessem, né? Se não fizesse isso aí, se não comprassem essas motocas, né? Eles perderiam concessão da marca, cara. E aí rolou esse lance no Japão, ficou meio na boca miúda, né? Porque não, vamos dizer assim, acabou não repercutindo pro mercado mundial, né? E aí começou esse mesmo processo nos Estados Unidos, cara, dos caras pressionar as concessionárias para comprar mais motos do que elas têm condição de vender, né? Para manter esse fluxo aí de fabricação. Ou seja, para mim fica uma história muito mal contada, porque é o seguinte, o que acontece? Eu preciso agradar o meu investidor, né? Para agradar o meu investidor, eu preciso vender moto. Para eu vender moto, eu preciso ter alguém que vai comprar essa moto. Para eu ter alguém que vai comprar essa moto, eu preciso de mais pessoas interessadas em comprar motos da Harley Davidson e pagar o preço das motos da Harley Davidson. Mas o que acontece é que na década de 2020, né? Isso começou na década de 2000, né? Nós passamos pela década de 2000, 2010 e agora estamos na década de 2020, né? As pessoas que na década anterior à década de 2000, eu estou falando década de 90, eram aficionadas pelas motos da Harley Davidson, elas compraram muitas motos da Harley Davidson naquela época e elas ficaram velhas, que somos nós. E eu nem comprei naquela época, fui comprar na década de 2020 já, né? Que já é, aliás, 2010, né? Que já era 2018 quando eu tive a minha primeira. Então o fato é que a Harley, ela não tem um público consumidor, porque o público jovem, ele quer saber de Uber, quer saber de Nutella com todinho, meu filho. Ele vive morando na casa da mãe e do pai até os 40. Não sabe nem dirigir carro, quem dirá? Espera aí, tiozão. Não sabe nem dirigir carro, quem dirá pilotar uma moto, tem que passar marcha, né, velho? Um bando de Nutella. Então, essa galera aí vai fazer de tudo na vida, menos comprar uma moto. E muito menos comprar uma Harley Davidson. Então a Harley pega, mete, né? Como diz o título aqui do, até de uma das reportagens da Ride Apart, se não me engano, ele tá aí, screwing out, né? Tá avacalhando o seu concessionário. E o que aconteceu é que de imediato nos Estados Unidos teve fechamento de mais de 100 concessionários da Harley. É, meu amigo, não vou falar que é o fim da marca, até porque a gente sabe que isso aí é uma conversa a boi dormir, falar que a marca vai acabar, né, cara? Porque, mas que ela se coloca em lençóis muito difíceis com o próprio concessionário, isso aí é fato, né, mano? Isso aí é fato. E eu vou te falar, quando isso acontece, você tem uma coisa que você não pode perder, você pode perder de tudo na vida, velho. Dinheiro, relacionamento, moto, o caralho. Mas você não pode perder uma coisa que chama confiança. Porque o cara que perde a confiança pra ele reconstruir isso aí, falar, viu, mano? Eu já tive, ó, esse tio aí, bicho, viajando na maionese no meio da BR. Acelera, tio, bora. Então perdeu a confiança, meu filho, ainda mais com aquele que trabalha junto contigo, que é o concessionário. Sei não, hein? Será que essa moda pega aqui pro lado do Brasil? E se pegar, quantas outras concessionárias nós teremos que assistir ao fechamento aqui no Brasil? Porque já tá acontecendo isso aí, né? Vai ter gente vindo na rede social falando que não, mas a realidade a gente sabe qual que é, né? Tem várias coisas acontecendo aí.
inclusive um movimento que vai de encontro a motos de outras marcas também. Não tô falando por mim, porque eu gosto dessa marca aqui, gosto de Harley, gosto de moto com motorzão, mas tem uma galera que tá indo pra outra marca aí e tá ficando de boa, né? E você, o que, que você acha dessas novas tratativas da Harley Davidson? Depois vamos fazer outro vídeo explicando direitinho, vídeo de estúdio e tal, live. Mas basicamente é isso, obrigando o concessionário a comprar mais do que ele pode, meu filho. Será que vai dar certo? Comenta aí pra nós, chegou até aqui? Escreve aí pra saber que você assistiu até o final aí, ó. Sei lá, Harley no Brasil? Não, isso não vai dar certo isso aí. Comenta aí. Badauê de chinelo. Pronto, pra eu saber que você assistiu esse vídeo. Badauê de chinelo. Pra eu saber que você assistiu esse vídeo até o final. Beleza, americano? Um abraço pra você. E daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau. Fala, gurizada! Você que não tá participando do sorteio da mosquinha varejeira, tá aqui, meu filho, voltando pra casa essa motoca aqui, ó. Ficou um tempão lá em São Paulo, veio aqui pra Chapecó comigo e agora, meu filho, vai lá pro Belém parar. Mas ela pode ir pra sua casa também, tá? É só você participar do sorteio dessa motoca. Essa que é uma Harley Davidson Street Glide, ano 2015, verde militar, moto que eu fiz a moto excursão Atacama, moto que eu fiz diversas viagens aqui pelo Brasil. Quem acompanha o canal conhece muito bem essa máquina aqui, motorzão 103, uma moto que tem vários acessórios, escapamento da Vance Hines, uma moto que tá toda preparada, guidão moto alto custo, que é o melhor e mais barato do mercado. Então é o seguinte, essa moto tá toda preparada para você. E você que curte o conteúdo aqui do canal Moto Diário, meu filho, faz o seguinte, participa do sorteio, porque ao participar do sorteio dessa moto, além de tudo, você ainda ajuda o canal a se manter na plataforma do YouTube. Dá uma escuta o motor dessa moto aqui, cara, olha que coisa linda, vamos lá. Ó, vamos embora comigo, meu filho, vamos dar aquele rolê. E ó, tô te esperando lá, hein? Valeu!